Pessoal, estamos aqui na casa da Janaína. E esse, ela vai fazer o que, Jana? Bolacha mineira. Fala gente, pra nós aí. Oi, pessoal. Então, eu vou gravar a bolachinha mineira pra vocês. Receita especial, ó. É aquela receita que dura bastante, que é gostosa, que todo mundo que vem aqui gosta, tá bom? Eu tava dando um oi pro Cícero aqui, ó. Tá vendo? A gente conectava, dando um oi. Chegou aí, meu. Oi, Cícero. É. Olha aí, manda aí, chegou? Deixa eu ver se chegou. Estamos aí, família, né? Cícero e Madalena aqui em casa, que orgulho, olha aqui, ó, né? O Kaique tá ali testando uma câmera nova. Estamos testando. Mãe? Bora começar então? Vamos gravar a bolachinha mineira? Aí, pessoal, enquanto a Janaína vai preparar fazer uma bolachinha mineira? Bolachinha mineira. Estou aqui, ó, ao vivo, da casa da Janaína com o Josué, que está aqui do meu lado, conversando com o pessoal aqui enquanto meu vídeo está rolando aqui. Bom, tudo mineiro, tudo caipira da roça mesmo e gostoso. Olha, eu faço 3 quilos de farinha de trigo. Vamos tirar esse daqui, vai. Só um minutinho. Guarda pra gente. Peraí, então. Vamos tirar daqui. Eu faço 3 quilos de farinha de trigo. Mas aí hoje eu vou fazer 2 quilos, tá bom, pessoal? Uhum. Aí eu vou fazer 2 quilos de farinha de trigo. Por que tá reservado um aqui? Porque se faltar pra desgrudar a massa, tem que ter um junto, tá? Sim. Então são 2 quilos, 2 ovos, 2 ovos caipira, pra cada quilo, um ovo, tá? Um pouquinho de óleo, menos de uma xícara de óleo, manteiga, uma colherzinha de manteiga, mais ou menos, pra dar um saborzinho. Aí, a farinha de trigo, não é que eu tô fazendo propaganda, não, mas eu gosto dessa daqui. E ela já vem com fermento, tá? Aqui em Minas eu só uso essa. E ela é muito boa. Aí, aqui nós temos o kefir, pessoal, ó. O kefir, pra quem não sabe, é um Danone já preparado, pronto. Que fica na geladeira. É um tipo de uma coalhada, mas é dos bichinhos, tá? A gente vai ter todo dia renovando e tal, né? Então, eu já deixo ele pronto, o kefir. E açúcar. Ó, tá vendo? Recapitulando, 2 quilos de farinha de trigo, 2 ovos, kefir, mais ou menos uma meia xícara de óleo, 2 colheres de manteiga e 2 xícaras baseadas de açúcar. Ó, essa xicrinha é mais avantajada. O que, que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai colocar 2 xícaras de açúcar no liquidificador. Depois, a gente vai medir quanto que deu a xícara e deixar na descrição. Dessa daqui, ó. A gente deixa na descrição do vídeo, tá bom? Aí, vamos quebrar os ovos. Né? Ó. Que a gente não sabe, né, pessoal? Então, os ovos têm que estar bom. É, vai, né? Que tem um pintinho aí vai dentro, que tem, né? Um pintinho aqui dentro, né? Ó. 2 ovos. Aí, a gente vai colocar aquele que eu te falei, o kefir. E a medida, Jana? A medida é 1 copo, ó. Mais ou menos 1 copo. 1 copo. 1 copo dá. Eu já olho, meço no olho, mas é 1 copo. Aqui tem meia xícara de óleo. Eu já sei que tem meia. Vocês podem confiar, porque eu faço há muito tempo, né? Então, eu já tô bem acostumada. É meia xícara. Pode ser, Madalena, dessa xícara aqui, tá bom? Certo. Uma xícara, tipo, não é pequena, também não é grande. Uma média, né? Tá bom? E agora nós vamos acrescentar uma colher de manteiga. Deixa eu pegar uma colher aqui. Só uma colher avantajada de manteiga. Eu gosto de colocar manteiga porque ela dá um sabor na bolachinha. Isso aí é a manteiga mesmo ou é a margarina? Ah, pode ser manteiga, margarina, qualquer um que vocês tiverem em casa, tá bom? Isso aqui é só pra dar sabor, todas elas são gostosas, eu coloco com sal. Aí, vai de cada... Agora vamos levar isso aqui pra nós bater. Né, Madalena? Amor, liga pra mim a tomada. Agora foi. Ela tá batendo ali, pessoal, porque na outra tomada não deu certo. Tá com bastante conectado, né? É, tem muita coisa ligada ali e tá perigoso. Mas é só bater. Bater assim, tipo, dissolver todos os ingredientes.
E galera, a gente vai deixar na descrição do vídeo, tá bom? Pra vocês, tudo que eu coloquei aqui vai estar na descrição do vídeo. Pronto. Não tem amônia, não tem nada. Só fermento mesmo. Sabor mineiro. No caso, você usou a farinha que tem fermento. Usei a farinha que tem fermento. Mas você não sabe, se a farinha não tiver fermento, você não sabe quanto põe. Sei, é uma colher para cada quilo. Ah, uma colher dissolvida para cada quilo. Se vocês não encontrarem a farinha com fermento, pode comprar sem, não tem problema. Aí vocês usam isso aqui, ó, Royal. Tá? Uma colher, essa tampinha aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver se eu consigo abrir, vou mostrar. Essa tampinha é a medida, tá bom? Uhum. Ela equivale a uma colher. É só colocar aqui e colocar na massa. Que é uma beleza. Aí. Olha, a gente vai deixar aqui pra gente. Agora a gente vai colocar a farinha de trigo. Você já coloca direto ou você peneira? Não, direto. Essa farinha é uma estrela. Ela é muito boa. Eu gosto muito dela. Tá? Quando eu tô sozinha, eu já vou deixando tudo aberto. Agora a gente deixa aqui pra gente mexer. E eu vou deixar a outra aberta, porque caso eu precise dela, tá mais fácil. Então agora a gente vai misturar isso aqui tudo, ó. O negócio é com a mão mesmo. É com a mão. Lavei as mãos. Já tava tudo limpinho, porque não adianta. Se não mexer com a mão, vocês não conseguem fazer a bolacha. Tá? Luva piorou. Vai grudar tudo. Vai grudar e não vai dar certo. Tá bom, galera? Tá? Olha, pessoal. Tá vendo? Aí, agora que vem a dica, ó. Vocês colocou, ela ficou esfarinhando, vocês podem acrescentar um pouquinho de leite, tá bom? Ó, acrescenta um pouquinho, dá uma mexidinha, porque ela tem que acabar desgrudando da mão, tá? Esse é o ponto. Você vai ter que desgrudar a massa das suas mãos. Pessoal, vocês não coloquem tudo a farinha, tá? A não ser que vocês queiram acrescentar mais leite, tá bom? Aí vai do gosto de vocês. Um copo é pra gente começar a receita. O leite vai ser colocado aos poucos. Por isso que eu falei que tinha um segredo, né? Por isso que eu tô mostrando aqui pra vocês o amassar da rosquinha, tá bom? Eu vou puxar essa cadeira aqui pra vocês, porque eu vou ter que descer um pouquinho agora pra me colocar as duas mãos, tá? Ó. Tem que agregar bem, né? Agregar bem. O negócio dele é sovado. Então, não adianta querer fazer uma receita correndo, porque não vai dar certo, pessoal. Você entendeu? Não dá trabalho, não é difícil. Eu sempre faço aqui na minha casa, tá vendo? Vai mais um pouquinho de trigo, ó. Foi o leite, agora vai mais um pouquinho de trigo. Vai colocando aos poucos. Por quê? Porque agora ela vai começar a soltar. Ó. Tá vendo? Que bonita que ela fica. Não foi 2 quilos, porque eu não quis usar muito leite. Eu tô fazendo uma massa, mas hoje menos massa. É noite e tal. Mas assim, se vocês quiserem fazer mais de uma, é só ir acrescentando leite. Que vai dar o tanto que vocês quiserem. Tá bom? É só acrescentar mais leite. E daí não fica sem açúcar? Não tem que pôr mais açúcar? Não, a medida do... Eu fiz pra 2 quilos. Você entendeu? Se fosse os 2 quilos de farinha de trigo, já dava certo. Não vai nem os 2 quilos direito. Tá vendo? Por isso que o açúcar dá. Agora, se vocês for fazer 3 quilos, pode colocar 3 xícaras de açúcar. Vai encheia, tá bom? Aí. Olha aí. Tá vendo, Madalena? Ela já tá dando os pontos, ó. Ó. Que bonita que ela fica. Ó, pessoal. Qual que é o segredo? Eu vou explicar. Se vocês verem que a massa tá ressecada, vocês acrescentam leite. Aí, vocês mexem aquele leite até ver se ela desgruda. Se ela não desgruda e ela tá mole, vai o fermento, farinha de trigo com fermento, até dar o ponto. Entendeu?
Não é difícil, pessoal. Podem fazer aí. Se vocês seguirem certinho a receita que eu passei, vai dar tudo certo. Ela vai ficar assim, ó, pessoal. Aí a gente vai enrolar ela assim, ó. Tem que esperar crescer ou já vai enrolar? Não precisa esperar crescer, não. Eu enrolo ela tipo bolachinha e dou uma apertadinha. Assim. E o pessoal gosta bastante dessa bolachinha. Ela dura. Né? Eu já fiz dela aqui no canal. O Kaique já postou. Só que não tinha receita. Agora eu tô passando a receita. Agora o vídeo com receita. O vídeo com receita. Teve uma moça que falou que queria, né? Então a gente faz assim, Madalena, ó. A gente vai fazer... Gente, se quiser enrolar assim, também pode, quer ver? Só que como eu faço de bastante, então eu resolvi arrumar uma outra forma. Porque assim, demora muito, entendeu? Você dá um formato nela. Agora, se você tiver paciência, você pode fazer isso aqui, ó. Enrolar ela, espécie de rosquinha, ó. Tá? Aí vai o gosto de vocês. Deram 4. E já tem uma lá no forno. Tá lá no forninho assando. Tá lá no forno. Vou mostrar aqui pra vocês. Já tem uma aqui no forno. Olha lá o Josué. Tô vendo o Josué lá dentro. E aqui tá a Jana. Lavando as louças, né? Como de plástico. Ô, Madalena, já comeu pato assado? Já. Você gostou? Achei um pouco duro. Ah, é que não soube fazer. Eu amo pato assado. Eu acho que é uma coisa que eu não entendi. O que é pato assado? Pato assado? O que é pato assado? Pato assado é comida de mineiro. Ah, pato assado. Mineiro é pato assado. Gostei da ideia, viu, Janaína? Por que você está perguntando isso? Os paulistas é pato o quê? Pato assado. Agora, pato assado é aqui pra nós, vai. Ah! Pato assado. Pato assado é aqui pra nós, né? Lá pros paulistas é pato assado. Aqui é pato assado. Pato assado. Pato assado, valeu. Verdade, viu, gente? Então vamos ver o resultado depois, gente. Bom, meus queridos, aqui estão as primeiras que estão assando. Olha que belezinha que tá ficando aqui, ó. E o cheiro tá muito bom, gente, vocês nem imaginam, viu? Quer dizer, só imagina, na verdade, né? Muito bom mesmo. Oi, Giane, boa noite, tudo bem com você? Hoje nós estamos aqui fazendo a bolachinha mineira que eu prometi lá no canal. E quem tá aqui com a gente, né, Giane? Ah, imagina, oi, né? Giane. Família, né? Bom, Cícero. Querida. Madalena! É nóis, né? E a gente resolveu gravar esse momentinho aqui pra mandar especialmente pra você, porque você é uma pessoa maravilhosa, que tá sempre lembrando da gente, né? E nós não poderíamos esquecer de você nesse momento tão lindo, especial, né? Fala aí, galera, manda um abraço pra Giane, que essa mulher é especial demais. Todo dia de noite tá conversando com ela, gente. É. Vai, Kaique! Abraço, Giane! Estamos aqui fazendo esse vídeo aqui em homenagem a você. Espero que goste. É uma forma de agradecimento a todos nós aqui. E é isso aí. Queríamos que você estivesse aqui com a gente, Anne. Se Deus quiser, em breve. Né? Será uma alegria pra gente. Josué? Que Deus abençoe cada vez mais, né? A família dela, a família nossa também, né? Cada dia mais coisa bonita vem virar uma nós, né? Que manda isso aí. Deus quiser. Amizade. Amizade manda tudo. E obrigado pelo carinho de vocês aí, viu? Agradecimento mesmo, coração, tá bom? Estamos esperando. Se Deus abençoar e nos viu juntos, estaremos juntos, tá bom? Um abraço pra você. Um abraço, Giane, fica com Deus. Um abraço meu. Peraí que eu vou lá. Eu vou lá fazer parte da cena. Vem, Madalena. Aê! Tá um cheiro tão bom. Primeira forma, pessoal. Olha que delícia. Tá quente, né? Que acabou de sair do forno. Mas eu não podia deixar de mostrar pra vocês como que ela fica bonitinha, ó. Espero que ela esteja gostosa, né? Depois a Madalena vai provar ela com mel. Com mel, hein? Que delícia. Delícia. Ela fica crocante por fora. Ó, mas ela macia, fica bem por macinha dentro. Por dentro, ó. Tá que lembrada, legal. Madalena? Você comeu já aqui na minha casa? Aham. Uhum. Ó.
Olha, gente. Vocês estão vendo? É uma judiação a desmanchar. Mas eu vou desmanchar pra provar pra vocês que ela tá boa, ó. Olha. Tá vendo a crocância? Ó. Ela fica crocante por fora, porém ela fica bem maciazinha por dentro. Tá um pedacinho aqui. Olha. Vamos ver se vai ficar bom pra mim. Pessoal, tá pelo jeito. Bom, eu vou fazer uma coisa que muitos não gostam, ó. Cheirar. Meu Deus amado. Agora eu vou fazer uma coisa que muitos querem, ó. Tá boa, né? Tá. Tá boa? Mas é muito bom demais. Tem um cachorrinho que tá bem assim, ó. É mesmo, tadinho, ó. Tadinho, ó. Tá com a vontade de comer, ó. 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 Aí, toma, pronto. Nem gosta, né? Olha aí, pessoal, nossas bolachinhas. Como ficaram. E o tanto que deu. E olha que delícia. A textura dessa bolachinha. Uma delícia, gente. Ó. Eu já provei. Ela é crocante por fora, mas ela é maciozinha por dentro, ó. Uhum. Que lindo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Né? Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixa aquele like. Se inscreve e compartilha. Obrigada, gente, por fazer parte da nossa família mineira, né? Nós ficamos honrados. E hoje a gente quer agradecer ao Cícero com a Madalena, que passou esse dia incrível aqui com a gente. A gente tá muito feliz. Eu sempre falo, só presente de Deus nas nossas vidas. Muito obrigada, viu, Madalena? Eu que agradeço. Por tudo. A honra e o prazer é todo nosso. Vem aqui, Kaique. E aí, galera, muito obrigado, viu? Se inscrever e compartilhar o canal, Cícero Madalena. Hashtag Cícero Madalena, tamo junto, misturado. Aí, tá né? Certo. Muito obrigada, gente. A gente tá agradecido mesmo, viu? Muito obrigada de coração. Venha fazer parte dessa família mineira com a gente, ó. Vida na roça, vida mineira. Né? Né, Cícero? Yes! Yes aí, ó. Yeah. Né, Josué? É verdade. Que bom, né? Eu falo mesmo. Então, muito obrigada, obrigada, viu? Quem gostou, já, como a Janaína falou, deixa aí o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. Compartilha. É, compartilha, deixa seus comentários pra gente saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Sim. Like, super isso. Recomenda o vídeo e ajuda muito, né, Madalena? Isso mesmo. Por favor, gente. E até o próximo vídeo. Com certeza. Fiquem com Deus.